dias anteriores, é só que se fala é disso, é escola que falou mal de Jesus, e Jesus precisa de defesa onde? Ele é o meu juiz, ele faz porque ele é Deus. Ele não precisa ser defendido não, quem precisa ser eu. Sabia disso? Profetiza para quem está do lado e diga: Jesus não precisa que você tome as dores dele. Conseguir matar, Jesus desceu hoje na El Shaddai aqui e está dizendo: se tem morte hoje, eu vou dar uma ordem para câncer. Sobe esse negócio aí, vamos dar lugar na terra. Jesus está presente na casa. Você conhece esse hino? Se você souber, adore ele comigo, amém? Se Satanás está pensando que a igreja morreu, Jesus está chegando.